Sejam todos bem-vindos ao Pão Nosso de Cada Dia. Que alegria, que felicidade, que honra e que prazer mais um dia desfrutarmos de alguns minutos. Agradeço à TV A Caminho da Luz, ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade pela oportunidade que estão me dando. O Pão Nosso de Cada Dia, apresentado por mim, André Luiz Querini Vilar, sou orador e escritor espírita. E com muita alegria faço parte deste projeto que há mais de um ano está diariamente aqui na TV A Caminho da Luz. Hoje nós vamos ver uma frase de minha autoria. A partir do Pão Nosso de amanhã, nós vamos ver uma série de frases pelas mãos de Chico Xavier, André Luiz, Emmanuel, Dr. Bezerra de Menezes, Meimei. Então hoje nós vamos ler mais uma frase e já na próxima semana, no próximo dia, vamos ver do nosso querido Chico como médium. Do livro Passos de Luz, volume 3, de minha autoria, cujos direitos autorais pertencem ao CEPAC, capítulo 86, Amor Fraternal. O amor é construção diária, por isso só chegará a compreendê-lo e vivenciá-lo construindo dentro de você as raízes da solidariedade, compaixão, limpando o vaso de seu coração de todo julgamento e condenação. Então o amor, eu amo, mas ele precisa ser regado, cuidado, adubado, podado. Não é porque eu amo que eu não vou mais cuidar. Eu amo, a pessoa me ama, está tudo certo. Não, eu preciso nutrir. É igual uma árvore quando eu planto em casa. Se eu apenas plantar, ela tem até chance de vingar. Ela tem até chance de crescer. Mas se eu cuido, se eu podo, se eu rego, se eu adubo, se eu tenho o mínimo de cuidado com ela, ela vai vir frondosa, bonita, bela. O amor é assim também. Não adianta simplesmente eu amar. Não adianta simplesmente eu dizer eu te amo. Não adianta simplesmente eu, pelas palavras, eu enaltecer um filho, uma esposa, um marido, um pai, uma mãe. É através do honrá-los. É através do comprar os seus sonhos. É através dos pequenos detalhes que nós demonstramos verdadeiramente o que sentimos pelo A ou pelo B. As palavras são importantes, são muito importantes. Mas hoje, o que mais se verifica a ausência é de demonstração afetiva. Eu te amo, mas na primeira oportunidade brigo, perco a paciência, diminuo a pessoa, agrido verbalmente. Não estou dizendo que não estamos amando e nem que o nosso sentimento seja mentiroso, mas precisamos burilar o nosso próprio comportamento, até mesmo para que aqueles que estão ao nosso lado percebam: nossa, que legal, o André, eu sentia que ele me amava, mas na primeira oportunidade ele brigava, xingava, diminuía, isto, aquilo. Olha que interessante como ele está hoje. Hoje já consegue calar um pouco seu ímpeto. Hoje já consegue ter mais paciência com as minhas fragilidades, com os meus medos. Hoje ele já não é mais tão agressivo como ele era no modo de expor um assunto. Então eu vejo que o amor, por ser uma construção diária, nos convida a darmos o nosso melhor, a nos colocarmos mais no lugar dos outros, a não medirmos esforços por aqueles que amamos no sentido e nas pequenas coisas de observarmos o que a pessoa realmente necessita. Às vezes eu amo, mas eu demonstro de forma diferente do que a pessoa tem a necessidade. Então é estudarmos a pessoa que amamos, é conhecermos a pessoa que amamos e procurarmos a cada dia vivermos verdadeiramente através de um olhar, de uma conversa, de ações. E aí sim, o verbo ou a escrita vão complementar o que as minhas ações já vêm fazendo,
Geralmente eu amo escrevendo, eu amo falando. O convite de hoje é amarmos vivenciando. Pensemos nisto, mas pensemos agora.